É porque você não pode confundir underground com música. Qual é a diferença de grunge para underground? Underground é aquele som que vem da favela, mas é uma coisa de qualidade. Ah, grunge é uma coisa mais para chocar, não se interessa muito em qualidade, se interessa chocar. Isso é grunge? Não, isso é underground. Aê. É algo de qualidade. Beleza, valeu. Que underground, Ian? Que é underground? Way smooth for real. Yeah. O que? Underground. O que é underground? Sabe o que é underground? Saberia me responder? Eu não sei. Não. Me explica, são coisas da terra tão complexas. Olha, eu conheço as máquinas. Eu não aperto esse botão que não deixa mais. Ah, por favor, isso é uma resposta boa. O que é underground? A pergunta do filme. Não vai responder? Não, eu não sei o que é underground. Você tá respondendo legal. Eu não sou daqui. Não é... Primeira pergunta chave, né? O que é underground? Pra tu. Cara, underground. Bom, underground é o que não faz parte de uma elite, certo? Eu acho que é uma coisa alternativa de... pra poucas pessoas, né? Uma galera seletiva e de boa qualidade, que a elite não tem. Pura preconceito, sabe? É isso aí. Corta. Tá ligado? Fazer foto aqui, tu acha que é underground fazer fotografia? Oi? Fazer fotografia, tu acha que é underground? Cara, depende de como você faz, sabe? Eu acho que esse tipo de fotografia é quando você pega momentos, sabe? E não uma coisa preparada, tipo Playboy, revistas todas, né? Quando não é uma coisa de estúdio, sabe?
Eu acho que sapato é uma coisa mais natural, mais bonita, sabe? Principalmente quando você tem detalhes nas fotos. Que são, assim, fantásticos. Mas pra fazer essa sua sobre, assim, qual foi a ideia principal? Eu acho que não são vídeos da paz. Eu acho que a curiosidade sabe por que esse nome. Bem, eu sei que foi a ideia da idealizadora do projeto. É... Paula da Riva, que a ideia dela era causar um susto nas pessoas, né? Diante de um anjo entregando saquinhos da paz, sabe? Saquinhos cheios de asas, sendo que era paz, sabe? E o que eu tirei as fotos foi o anjo da verdade, o filho da verdade. E foi apenas um anjo conversando com as pessoas, sabe? Atrás da real verdade. Perguntando o que elas estavam fazendo, o que elas gostavam e tal. Então, quando a gente pega os momentos como esse, assim, de ela falando com as prostitutas, sabe? E as prostitutas falando coisas que a gente nem imagina e tal. Isso aqui é uma verdade, sabe? Que é escondido. E assim, lógico que... Eu não sei o que é. Censo, que horas são, por favor? Acho que aqui em uma pessoa já que tem underground, cara. Tem underground. Cara, eu acho que todo lugar tem, sabe? Assim, até a mais remota cidade tem alguém que pensa diferente do outro. Eu acho que underground é isso, é um pensamento diferente, sabe? Eu acho que parte de um pensamento diferente. Do jeito, tipo, no sertão tem 20 pessoas na cidade, sabe? E uma lá tem pensamento diferente, sabe? Eu acho que ela já tá implantando um pouquinho underground, sabe? Mas... Sabe que aqui em João Pessoa a gente vê assim a década de 80, como é que foi o underground da década de 80 aqui. E hoje em dia eu acho que não acho que existe alguma coisa, eu acho que o capitalismo restringiu o lance de underground, entendeu? Porque na década de 80 ainda rolava muito o lance de socialismo, comunismo, os ideais dessa galera e tal. E eu acho que isso acabou, né? Agora o capitalismo domina até os socialistas, sabe? Que tem que comprar uma camisa do Che Guevara pra dizer que é socialista, sabe? E ao mesmo tempo ele tá usufruindo do capitalismo, sabe? Então, o capitalismo tá em toda parte, é inevitável isso, sabe? Então, o underground ele vai existir com o capitalismo, sem capitalismo, com o socialismo, sem socialismo. Agora corta. Sou movimento underground, uma pessoa. Aí eu saber se a gente tá entrevistando a galera, queria escutar que eu topava. Vou fazer algumas perguntas. Topa? Beleza. Se adaptando, menino. Bom, é o seguinte, pra tu, o que é underground? Eu vou falar das experiências que eu tenho. Eu adoro música eletrônica. Então, underground pra mim é mais a cena eletrônica que tipo, não tem sua pessoa, não tem no Brasil. Tem em São Paulo, pra caralho. A gente entrevistou uns DJs aqui tocando ela. Uhum. Eles falaram exatamente a respeito disso, sobre o underground eletrônico. Eu vi que é a parada underground mesmo, em relação a tudo lá. Eu vi, sua parada não tem aqui no Brasil, né? Uhum. Tem aqui no Brasil, mas vai ter aqui com pessoa. Mas tu acha que música, como tu falou de música eletrônica, tu acha que existe um mercado aqui na Paraíba ou no Brasil pra música eletrônica ou... Existe. Ou é muito escasso? Não, existe. Existe, tá muito forte, porque tipo... Um dos dois maiores DJs do como no Brasil todo. E eu queria saber se tu toparia responder algumas perguntas pra gente. Eu não saco muito de underground. Mas justamente isso, a gente quer pegar o pouco que você saca ou nada que você saca sobre underground. Podia responder algumas coisas pra gente. Tudo bem. Beleza.
fato o que é underground. Underground pra mim eu traduzo a palavra e imagino, assim, pelo menos é um estilo que tende a ser subterrâneo. Mas na realidade eu acho que não é bem isso, é só uma tentativa de ser contra o que é dito pela sociedade, o que é... É apenas uma tentativa de ser do contra. Tu acha que em João Pessoa existe um movimento underground? Ou... Eu acho que existem pessoas que se adequam ao estilo, mas o movimento em si eu acho que não. Tu acha que nada... Bom, pra tu, o que é underground? Que hoje em dia existe underground. Cara, é muito fácil.
Boa noite a vocês. Eu desci o dia às 20 horas do domingo. Vamos começar agora. Thank you.
Olivia, nossa convidada de honra.
agradecer aqui a Patativa, pessoal do Star Cinturão, Olivia, Olga Costa. E em agosto nós estaremos fazendo o lançamento da nossa demo lá na Paralelo Records, na Yoga. Bem, mais que colaborar com a banda. Vamos tocar agora a última música do show.